Bom dia, Bom Silvia. dia, meu amor. Bom dia a todas. A gente já começa a semana super bem com a tua presença aqui, com essa tua energia incrível. E para falar, claro, sempre de dicas que a gente que está em casa ama. Pediram no Instagram do nosso programa para a gente falar sobre foliculite. E aí hoje Silvia vai falar sobre esse assunto, Muito né? bem, hoje esse assunto é muito pertinente, porque é assim, a gente fala sempre de beleza, mas beleza é muito importante também a gente juntar com saúde, porque a saúde é muito ligado a essa questão da beleza. Sempre que a gente faz depilações, sempre que a gente faz a parte da higiene, a gente tem que estar sempre preocupado com a questão da saúde. E a depilação, a epilação, quando se faz, você precisa ter um cuidado com o pós, porque o pós pode gerar um problema para você. Então, por isso que eu acho que é importante que você tenha todo aquele cuidado de você não pegar sol no pós, você ter uma higiene adequada no pós-depilação, você não só na depilação, e também você fazer a pós-barba. Quando você vai fazer a barba, você não pode simplesmente passar uma lâmina. O cuidado com a lâmina é importante, você tem que fazer uso de uma lâmina única, tá? Uma lâmina descartável, uma lâmina que realmente seja boa, porque a lâmina precisa que seja bem afiada, que é Até para porque é ela o não. rosto, né, É, porque Silvia? se ela ferir a tua Olha o pele, que vai você observa acontecer. que teve um local aí que foi ferido, então ela vai infeccionar. E quando você faz provoca essa fissura na tua pele, já está propício a entrar os micro-organismos que já são hospedeiros da nossa pele. Isso é E pode normal. se tornar, inclusive, um algo Um pior alvo depois, né? Um fácil alvo fácil para para infecção. infecção, porque esses hospedeiros que já moram na nossa pele, Sim. se encontra essa abertura na nossa pele, eles entram fácil. Então, quando acontece isso, se o nosso folículo está aberto pela saída do pelo, eles já entram facilmente. Se você deixa essa pele aberta por alguma fissura, eles entram também. É verdade que o nosso cabelo ele pode ficar encravado? Sim, aí quando acontece isso, ele encrava. A foliculite é exatamente porque inflama esse folículo. Ele infecciona, aí é a infecção do nosso folículo piloso. Agora, quando o pelo encrava, existem várias causas por que esse pelo E por encrava. que que esses benditos pelos encravam, hein, Silvia? Geralmente é porque a pele, ó, foliculite é uma coisa e pelo encravado é É outro. outra. É, por que que ele encrava? Geralmente a nossa pele fica ressecada. Aí, quando o pelo vai emergir, quando ele vai sair de dentro da pele, ele encontra aquela pele ressecada por cima. Aquela pele que é a camada córnea, ela está ressecada e ele não consegue sair de dentro da pele. Aí a dica da Silvia é que você faça esfoliações naquela pele. Como é que você faz essa esfoliação? Você faz uso ou de esfoliantes, que existem vários esfoliantes que você pode comprar no comércio. Tem esfoliante de maracujá, tem Que são até esfoliantes. calmantes, né? Isso, tem esfoliantes de várias fórmulas aí que você encontra. E de E todo tem os preço também, naturais, né? e tem os Os naturais naturais. Você pode também. fazer com a borrinha de café, Você é borrinha de café, areia, areia, açúcar. açúcar. É, açúcar com mel é perfeito, porque já hidrata, tá? Exatamente. Açúcar com mel é perfeito. E você consegue dar aquela esfoliada na tua pele e faz com que ela saia aquela camada córnea, camadinha seca, e faz com que a tua pele saia a obstrução que tá ali, fazendo com que o pelo não consiga sair de dentro. Então, com isso, o teu pelinho não encrava. Tem também, sabe o quê? Aquelas buchinhas vegetais. Ah, elas são Lembra aquela ótimas. buchinha que antigamente nós encontrávamos no quintal de casa e Sim. tomávamos banho com ela. Lembro que na minha época eu tomava banho até com areia. Essa bucha é tudo, Ela é Silvia. perfeita, e você passa nas pernas, na Na axila, axila.
na barba, é perfeita para desencravo, para tirar a camada córnea e fazer com que esse pelo não encrave. Agora, gente, não façam isso de qualquer no jeito. Mínimo, também, olha, né? o prazo mínimo para você mexer nessa pele é 24 horas. Você não pode pegar sol. Quando você faz as depilações, você retira o pelo, é 24 horas para essa pele fechar. O poro está aberto. Você não pode nem pegar nessa pele quando você faz retirada de sobrancelha, quando você faz barba, a única coisa que você pode fazer é higienização e proteção. Protetor solar, não pegar sol e higienizar. Somente isso. O restante, você só vai fazer 24 horas depois. Você não pode nem maquiar essa pele, porque se você obstruir essa pele, você pode provocar uma obstrução e, consequentemente, um pelo encravado e, consequentemente, também a foliculite. Então, gente, olha, tenha muito cuidado. Não ache que depilação é só vai lá, depilou e tal, porque a gente tem que pensar no processo da depilação em si, no pós-depilação e onde a gente vai estar fazendo, gente, aí essa depilação e essa barba. Atenção, homens, a né? A barba também. Olha, quando você for fazer a barba, gente, procura um local... O Silvia's Hair. Procura Silvia's Hair, claro. O Silvia's Hair, que a gente tem o vapor de ozônio. A vantagem do vapor de ozônio é que ele já vai matando os micro-organismos e vai dilatando o poro para que essa barba fique mais raspada mais profundamente, porque ele dilata o poro e a lâmina, ela é bem afiada e única para você e ela vai mais profunda. Então, como vai matar esse micro-organismo, não corre o risco desse micro-organismo penetrar na tua pele, então não vai coçar posteriormente e esse poro vai fechar imediatamente. E então, vamos combinar, isso... Silvia, que não tem assim, é muito ruim assim, é muito desagradável, inclusive pra mulher namorar um homem lá que ele tá com a barba toda cheia de foliculite, os pelos encravados. Nossa, sabe? Realmente. Ah, a gente tem que se cuidar, não é só mulheres que se cuidam não, os homens estão homem... se cuidando cada vez mais, né, Silvia? O homem principalmente, imagina ele sair de casa com esse incômodo, ele sai porque é obrigado. E olha, chega lá no Silvia's Hair, tem um atendimento para os homens, tem um atendimento para as mulheres. E aí você tem também toda uma equipe de profissionais que tem lá no salão, lá no Silvia's Hair. Ela tem uma equipe incrível. O teu horário ali é agendado, marcado direitinho, de acordo com a tua disponibilidade.